Pensar uma coisa ótima que serve para todos nós. Que esse momento se prolongue, que esse momento seja eterno em nossas vidas, que a gente não tenha nunca oportunidade de desfazer nada daquilo que nós construímos diariamente, que é irmos em frente, construirmos as nossas vidas, mas estarmos sempre uns do lado dos outros. Hoje, um precisa de um irmão, outro precisa do outro, outro precisa de alguém e alguém precisa do outro. Então, que a vida seja uma doação o tempo todo, certo? Que nós possamos realmente ter esta consciência de que a vida, ela é para nos ensinar a ficar mais próximos de Deus. Que era o rosto ali gravado, mas isso demorava acho que 4 ou 5 dias a fazer, não, e estava fechado. Estava fechado. Zé, tirei uma foto no Facebook. Ah, que linda! Olha aqui! Olha a Joelca. Ela falou que era para secar o... Aqui, ó. Nós saímos à procura dessa toalhinha. Ela falou, não, eu preciso comprar uma toalhinha para ele secar. Ah, mas não pode usar no show também da gente. Não, então, mas é para ele usar no show mesmo. Foi. Vai ter que secar aí. Roberto, é o show.